Ari Neto chegando aqui pelo Play Rock TV para falar de mais vídeos e mais bandas. Você já se inscreveu no canal? Então inscreva-se no canal. Já deu seus likes nos vídeos das bandas? Então dê os seus likes nos vídeos das bandas. Já ativou o sininho das notificações? Então ative o sininho das notificações e, principalmente, compartilhe os vídeos das bandas. E mais uma coisinha, apoiem o rock autoral independente, seja ele nacional ou internacional. E outra coisa também, saiba você que você pode mandar o seu vídeo, se é que você já tem vídeo da sua banda, aqui pro Play Rock TV. Bom, eu vou começar isso aqui falando o seguinte. Para quem pensa que Goiás só tem sertanejo, tá muito, mas muitíssimo enganado. E a gente vai falar hoje do som da Kraken Speed. Para quem não conhece, vai ouvir esse primeiro som, e para quem já conhece, sabe muito bem do que eu estou falando. Kraken Speed, banda formada por conhecidos nomes da cena metal de Goiás, ex-integrantes da lendária banda Terminator, lançam nova banda com nova formação. A antiga banda tem história e foi fundada em 86, quando tocavam thrash metal. Após muitos shows no Centro-Oeste e em Uberlândia, a banda amadurece seu estilo e lançam em 2003 o álbum de heavy metal tradicional Sanctuary of Fear, o qual teve grande repercussão na cena metal. Em 2016, com nova formação e nova sonoridade, vale a pena conhecer essa renovada banda de heavy metal com roupagem clássica e criatividade moderna, com seus novos timbres e sua sonoridade agressiva. Em 2017, a banda lança uma demo com 3 músicas e um clipe da sua música de trabalho, Fear My Name. Hoje, exclusivamente, a gente vai estar falando do vídeo que já está rolando aí por baixo, da música Quicksand. Quicksand é o terceiro collab vídeo oficial da banda Kraken Speed, que fecha a série de vídeos com pré-produções de músicas que farão parte do esperado primeiro álbum da banda e bota esperado nisso, que surge com uma feroz promessa do heavy metal brasileiro, chamando a atenção com sua mistura de elementos tradicionais e modernos do rock pesado. Kraken Speed tem Márcio Cruvinel, lead vocals, Julian Stella no baixo e vocal, Aldo Guilherme na guitarra e Bruno Dias na bateria. Vamos ouvir e ver agora na íntegra o vídeo dessa baita banda Kraken Speed fazendo o seu debut aqui no Play Rock TV. Rola! Ah, aumenta o som aí, meu caro e minha cara. Rola vídeo aí!
The point.